aqui direto do Café Vogue e nós falamos semana passada que estava aberta a temporada de primavera-verão. E a Neiva hoje vem nessa banana split desse tamanho, a Neiva. Não, essa banana não. Split é muito. Olha aqui pra gente dividir a banana split, é porque é muito grande, né? É grande, é muito grande e muito boa, né? Neiva, me fala um pouquinho da banana split do Café Vogue. Por que que todo mundo prefere a banana split do Café Vogue? Quando nós começamos a fazer banana split, servir banana split, que 15 anos de Café Vogue, né? Então, 15 anos. A gente não achava, né? Não sei se ainda tem nos lugares. Só tinha, acho que um lugar no centro que servia banana split, que todo mundo comia, que era famosa, né? E sorveterias normais, assim, lugares que a gente vai, nunca tem banana split, né? É uma coisa tradicional, era uma coisa antiga, né, da gente criança, de, né, das pessoas saírem comer banana split, eu enfim. Acho que tinha, era o antigo Joyce ali na frente do Colégio Bom Conselho, te lembra? Que ali que eu comecei a comer os milkshakes maravilhosos, que eu me apaixonei. Como era bom, né, Neiva? Que o milkshake deles era maravilhoso, só que eles usavam, eu acho que também, ovo maltinho, uma coisa de milkshake que eu não gosto. Pra mim, não é que eu não goste, eu acho que milkshake é com sorvete. E pronto, sabe? Não... Mas, aí foi ali que eu inspirei nessas partes dos sorvetes. E a nossa banana split daí ficou assim, porque eu acho que as pessoas não achavam outro lugar mesmo pra comer. E a nossa é tradicional, é gostosa, é bonita, é grande. Fortíssima. Né? Exatamente. Então hoje assim, tem gente que vem pra comer banana split aqui. E outra coisa. Dá pra duas pessoas, né? Não. Dá pra duas pessoas. Gente, então. Pra eu dividir alguma coisa, só sou muito grande. Tu viu? A gente põe castanhinhas, nozinhas, picõezinhas assim por cima. Que se a pessoa não gostar, não quiser, só dizer que não quer. É linda de olhar, não é? Nem pra comer. Saborosíssimo. Esse é o convite hoje, então. Uhum. Quer vir aqui, ó, curtir a banana split do Café Vogue, além de todas as outras coisas que o Café Vogue faz no verão, não é? Especialmente pro verão, não é, Neiva? E outra coisa, se a pessoa, por exemplo, não quer comer uma banana split daquelas enormes, por isso que eu não vou comer, convida alguém. A gente põe as duas colherinhas, ó. Claro, ó. A gente põe as duas colherinhas e ficam comendo, né? Agora, eu tenho clientes, eu tenho meninos, que vem e come inteirinha a banana split. E né? Ela tem o ano inteiro. Tem senhoras que ficam o ano todo. Quantas bananas vão? É uma banana dividida? É uma banana. É, senão não. Assim, ó, eu não tenho, digamos assim, tem senhoras que não tem problema de caloria, não tem problema de comer doce, nem come uma banana split inteira satisfeita. Não, a gente compensa. A gente compensa. A gente compensa, ó, tá super valendo essa banana split maravilhosa. Boa. Eu acho que ela mata o desejo da gente comer qualquer sorvete, não é? Exato. E você pode comer esta banana split aqui do Café Vogue, que é super especial, tanto no Praia de Belas Shopping, quanto aqui no Shopping Total, no Praia de Belas no terceiro andar, no Shopping Total no segundo piso do lado contrário da praça de alimentação. Tu viu como eu gosto tanto de sorvete, que ela, enquanto ela falava, eu fiquei comendo sorvete, hoje fui eu, porque eu adoro ela ama sorvete. Banana assim. Split. Amo. Eu amo essas coisas, assim, sabe? Tudo que tem banana é bom, não é? Eu gosto de coisa com banana, adoro. É isso aí, esperamos você, então, pra vir comer banana split aqui do Café Vogue, ó. Banana. Por enquanto, fica com água na boca.